Existem outros assuntos relacionados à segurança, para os quais pedimos a sua atenção. Caso descubra fumaça ou um incêndio, aperte um dos alarmes presentes por todo o navio. Assim, a ponte de comando poderá tomar providências de imediato. Estes sinais não serão ouvidos diretamente pelos passageiros, apenas pelas equipes encarregadas. Toda semana, a tripulação realiza treinos e simulações. Para sua assistência.